Olá pessoal, na pergunta do vídeo anterior, acertou quem respondeu São Francisco. São Francisco é uma cidade localizada na margem direita do rio São Francisco, no estado de Minas Gerais. O município de São Francisco foi criado em 1877. O povoamento é mais antigo. Nasceu no final do século XVII, com a chegada das expedições de portugueses e paulistas, como Matias Cardoso, Manuel Pires Parente e Domingos do Prado Oliveira, que, ocupando o Vale Sertanejo do São Francisco, foram destruindo ou expulsando muitas vidas indígenas que habitavam a região. O antigo povoado teve muitos nomes: Pedras de Cima, Pedra dos Angicos, São Francisco das Pedras, São José das Pedras dos Angicos e, finalmente, recebeu definitivamente o nome do rio, São Francisco. A matriz de São José, voltada para o poente, foi construída a partir de 1890 e sua arquitetura diferenciada valoriza o pôr do sol, reconhecido como um dos mais belos do Vale São Franciscano. Agradeço a cada um que nos acompanha nesse giro margeando São Francisco. Em breve, mais um Porto Barranqueiro aqui em nosso canal. Grande abraço, pessoal, e até o próximo!